esperança se renova. Vejo o sol brilhando lindo na montanha, a passarada canta alegre lá na mata, e no quintal a bicharada se assanha. Este é o interior, lugar de luta, de esperança e muito amor. Este é o interior, lugar de luta, de esperança e muito amor. O curso superior de tecnologia em agropecuária, com o apoio do Pronera, preparou profissionais empreendedores para o planejamento, produção e comercialização de produtos de origem animal e vegetal com qualidade, através de tecnologias que respeitam o ser humano e a natureza, com vistas à indústria familiar e a mercados qualificados. O INCRA, Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, parceiro desse projeto, tem como missão prioritária executar a reforma agrária e realizar o ordenamento fundiário nacional. O PRONERA, Programa Nacional de Educação na Reforma Agrária, tem como público-alvo jovens e adultos dos projetos de assentamento reconhecidos pelo INCRA, assim como quilombolas e trabalhadores acampados, dependentes e que possuem o título da terra. O crédito fundiário consiste em um mecanismo fundamental de complementação à reforma agrária, pois viabiliza o acesso à terra para agricultores familiares, fortalece a agricultura familiar e o desenvolvimento rural sustentável. Pelo fato de eu ter acessado o crédito fundiário, eu consegui ingressar no curso de tecnologia em agropecuária, disponibilizado pela URI de Frederico Westphalen. O conhecimento que os professores passaram para nós, eu consegui aplicar bastante coisa na propriedade, que antes não tinha muito conhecimento. E depois do curso ali que eu comecei a fazer, a gente começou a enxergar a propriedade com outros olhos. E conversar mais com o pai, com a mãe, aonde investir, como fazer as coisas, vamos melhorar. Eu fiquei muito feliz do curso do Pronera, da URI, de Frederico. E eu sempre apoiei ele para fazer o curso. Melhorou as pastagens, botamos tanque de água na sala de espera. Demorou um pouco de tempo. E daí hoje está aí atividade, e daí nós tínhamos atividade primeiro de fumo, agora temos suínos, agora nós vamos continuar de suínos e vacas. Hoje em dia eu digo que do jeito que estava, está 95% melhor. Eu sempre sonhei, desde o guri, um dia casar, ter a família. E eu fui muito pobrezinho, eu me criei em terra alheia, mandado, judiado, me andava com as perambeiras, trabalhava, no outro ano já me tirava e dava outro. Mas eu nunca desisti do meu trabalho. Mas eu sempre trabalhei para ter as coisas pensando nos filhos, sim. E Deus me ajudou. Quando eu cheguei na URI, eu pensei que... eu tava já... achava que eu tava grande, né? Por estudar, fazer uma faculdade, porque eu achei que nunca ia fazer uma faculdade, né? A formatura vai ser a recompensa, né? Desses 3 anos e meio. Ele é um curso que visa, como é que eu vou dizer, preparar um agricultor para trabalhar na propriedade, né? Seguir trabalhando. Não sair daqui com o diploma e ir pra cidade procurar um emprego. E depois eu quero continuar investindo aqui na propriedade, com mais aumentar a citricultura e mais melhorar as videiras. Para 10 anos, tem pensamento de montar uma agroindústria de sucos. Se não fosse pelo Pronera, eu acho que a gente não teria condições de ter dado essa faculdade para ele. Então ele teria que sair trabalhar para se pagar, né? Porque na época nós não tava trabalhando assim com toda essa uva, né? Todo... O que trabalhava não valia tanto que nem agora, né?
Em 2010, foi possível que os beneficiários do crédito fundiário pudessem acessar o Pronera. O desafio foi fazer com que algumas universidades pudessem apresentar um projeto para que jovens, homens, mulheres, trabalhadores e trabalhadoras, agricultores familiares, beneficiários do crédito fundiário, pudessem ter acesso à educação por intermédio do Pronera. A partir de 2012, o professor Gelson Pellegrini nos procurou em Brasília para a gente criar um primeiro projeto para o público específico do crédito fundiário. Desde então, já vamos contratar a terceira turma e é o único projeto que existe no Brasil específico de formação, ensino superior, esse é o diferencial, para agricultores familiares beneficiários do crédito fundiário. Temos 143 mil famílias contratadas, das quais 27 mil é do estado do Rio Grande do Sul. O programa que completa esse ano 20 anos é de que foi criado desde 1998. Então a gente está celebrando, mais do que celebrar, é uma conquista que foi possível, novas condições de financiamento e estamos em processo de retomada das contratações do programa. E o programa tem uma participação forte da juventude. E a gente vem com essa parceria que a gente já vem tratando com a URI desde 2014, por um processo de formação integrando a educação com acesso à terra. Porque afinal de contas não existe agricultura familiar se não tiver o componente forte da terra. Então, o que a gente vem buscar, principalmente aqui no Estado do Sul? A agricultura familiar aqui é muito mais consolidada, entende? Então, a gente tem um público diferenciado. Afinal de contas, a gente atua em todas as regiões do Brasil. E a gente tem que entender que essa regionalização, ela é importante a gente trabalhar, inclusive, as especificidades. Isso seja em qualquer projeto que a gente tem na SEAD. E tem sido desafiador, porque a gente precisa entender e procurar mais do que entender, perceber de como a gente vai implementar um projeto desse, que muitas vezes a agricultura familiar e o próprio preço de terra, que tem uma dinâmica forte de terras, ele não é suficiente para dar conta da demanda. Além disso, a gente sabe que a renda aqui também é um diferencial. E também mais do que isso, o jovem daqui, ele tem outros interesses do jovem da região Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste do Brasil. A partir do trabalho que o INCRA realiza e que faz com que estas famílias recebam este crédito fundiário, eles também pensam no quão é possível se dar uma nova economia e um novo desenvolvimento de país em que essas terras, sendo cada vez mais aproveitadas, gerem este princípio econômico e de sustentabilidade. As famílias que são beneficiárias do crédito fundiário, elas precisam, de fato, estar na terra, prosperar neste espaço. E quando o filho precisa olhar para este lugar e transformar este lugar, ele também necessita de conhecimento, de orientação, mas de uma orientação que seja focada na realidade onde ele vive. Por isso que os nossos alunos, eles estão todos atuando nesses espaços. Eles estão todos trabalhando neste lugar em que foram creditados para eles esta possibilidade de realmente transformar estas propriedades. Por isso que é tão importante um conhecimento aplicado à realidade, no qual a nossa aula se dá no espaço universidade e se vai até a propriedade em que ali são feitas as análises desses conceitos aplicado à realidade onde o aluno está. E são essas as aplicações, essas transformações que acontecem quando este aluno volta para sua família, que vai se dando uma transformação dessas propriedades para realmente a garantia de uma nova economia a essas famílias. Formar em alternância significa alternando períodos de estudo no tempo comunidade com o tempo universidade. O que é o tempo comunidade? É o tempo onde o acadêmico se encontra discutindo, refletindo, trabalhando, desenvolvendo as atividades da propriedade, as atividades do dia a dia dele, no meio socioprofissional dele. E na universidade, no tempo universidade, é um tempo que ele se encontra com a turma de acadêmicos
e aonde ele vai fazer reflexão das ações dele lá na propriedade, ele vai buscar novos conhecimentos, ele vai ter dinâmicas com professores, com educadores, com intervenções externas, com a utilização da biblioteca, livros, auxílio da internet, pesquisas e desenvolvimento de atividades de extensão junto ao projeto dele. Ressaltando a importância da formação dos jovens agricultores na nossa região, a importância também dos jovens concluírem o seu ensino médio e ter a possibilidade da continuidade num curso superior. Então, a modalidade Pronera, que vem à nossa região dando a possibilidade dos jovens ter essa formação voltada ao meio rural, também possibilita aos nossos jovens aqui da Escola de Ensino Médio Caso Familiar Rural continuar os seus estudos, da mesma forma como os demais jovens agricultores beneficiários do crédito fundiário também terem a possibilidade dessa formação, que é fundamental para o agricultor, pois nós precisamos de agricultores que tenham conhecimento, que tenham competência e habilidade para desenvolver o seu meio, desenvolver as suas atividades. Sou Walter Aragão, funcionário do INCRA, da Superintendência Regional do Rio Grande do Sul, e estou aqui em Frederico Westphalen com muita felicidade acompanhando a formatura da nossa segunda turma, na parceria com a URI aqui do campus de Frederico Westphalen. O Pronera hoje está aqui no Rio Grande do Sul com 7 cursos. Está de parabéns a URI do campus Frederico Westphalen, nas palavras da diretora, colocou com muita precisão esse empenho na integração regional desenvolvido aqui pelo campus. Então a comunidade está de parabéns, a URI está de parabéns. Sem dúvida, há muito o que fazer ainda pela melhora da qualidade de vida da população brasileira no campo. E estamos trabalhando todos juntos aí, animados pela realização da terceira turma do curso de tecnologia em agropecuária aqui no Frederico Westphalen. Sem dúvida, a trajetória e os resultados demonstrados animam muito nesse sentido e nessa perspectiva. Hoje nós estamos no Campus 2 da URI, na Vila Faguense, local onde ocorreu a formação durante 3 anos e meio da segunda turma do Pronera, do Curso Superior de Tecnologia em Agropecuária, recebendo os acadêmicos, os educandos e as suas famílias, lideranças, parceiros, para realizar o seminário de encerramento do processo de formação desta turma. É um momento onde nós celebramos todo o trabalho que desenvolvemos durante os 3 anos e meio, trabalho focado na formação desses profissionais e que, nesse momento, nós acolhemos as famílias, acolhemos os parceiros para que a gente possa comemorar esse trabalho e também projetar os passos seguintes, que é a colocação em prática do projeto de vida e profissional de cada acadêmico. Então, como acontecia sempre com as comunidades de agricultores que, no momento que realizavam uma boa safra, realizavam uma festa para comemorar, nós estamos fazendo da mesma forma, comemorando todo esse trabalho de plantio, cultivo e agora, nesse momento, a colheita com a formatura de mais uma turma do Curso Superior de Tecnologia Agropecuária. Nós da URI, que há 27 anos formamos nesta universidade, temos o maior orgulho de dizer que nós estamos formando nesta universidade num projeto arrojado, diferenciado, num projeto inovador, agricultores de nível superior. Todos nós percebemos como as propriedades
foram se modificando ao longo do tempo, se tornando mais bonitas, dando maior qualidade de vida para todos, e isso tem muito a ver com a formação que vocês e os colegas que já passaram por aqui têm trazido através dos seus projetos de vida. Somos hoje um grandioso grupo de agricultores formados em nível superior. Provamos ao mundo e principalmente a nós mesmos que o agricultor pode e deve ter um nível superior. E a partir de hoje podemos dizer que lutamos e vencemos, que somos tecnólogos em agropecuária e que honraremos esse diploma com profissionalismo e ética. Agora vocês, meus afilhados, tecnólogos em agropecuária, levam a honrosa incumbência de produzir alimentos para o mundo, porque na verdade esta é a função. Não sintam vergonha de dizer quando alguém lhes perguntar, qual a tua profissão? Então respondam em voz alta e bom tom, sou agricultor de nível superior. Formação por alternância, colocada em prática pelo Curso Superior de Tecnologia em Agropecuária da URI, campus de Frederico Westphalen, no âmbito do Pronera, é uma inovação educacional de nível superior, construída a partir da interação de várias instituições e pessoas comprometidas com a manutenção de um campo com gente. Conscientes da importância de seu trabalho, e dispostas a tornar o mundo mais sustentável.